Agora do Brasil. Ao Brasil, ao Brasil. Ao Bra... Opa! Chuta pra mim, igual o Brasil, chuta. Chuta igual o Brasil. Então lá vai, pega aí, pega, que é o Brasil. Que é o Brasil, ó. Pega. É, Bruxão! Parabéns, Bruxão! É, dá pra mim agora! Dá pra mim? Pega! Pega, Bruce, pega! Pega! Vai, Neymar Júnior, vai! Ó. Vai, vai! É o Neymar! É o Neymar! Quero ver se cair agora! Neymar, cai, cai, ó! Neymar, cai, cai! Pega! Ó! Agora vai, Bruce! Pega, cai, cai, pega!